correntes que te prendia não vai te prender mais. Porque tu não foi chamada para trabalhar para o homem. Tu sabes que tu foi chamada para trabalhar para o Senhor. E para você. O homem pode tentar de tudo tentar te parar. Mas Deus falava comigo que está blindando teu coração. O que essa mulher viveu, pastora Júlia? Muitas mulheres não teriam suporte para viver. Abara, tem alguém comigo aqui no Glória? Glória a Deus! Tem alguém que vai me ajudar a ser profeta? Glória a Deus! O que essa mulher viveu, pastora Júlia? Muitas mulheres não teriam suporte para viver. Meu Deus! Deus diz, eu volto há 7 anos atrás. Porque a dor não será mais forte do que o propósito. Olha aqui para mim. Deus falava comigo, filho, para tu entregar para ela, tu vai ter que ser profeta. Porque não é qualquer um que entrega, não. Deus disse para mim, tu sabes que eu tenho chamada contigo. Tu sabes que eu tenho ministério contigo. Alguém pega uma folha de papel para mim? Com caneta? Meu Deus, é forte, Senhor. Que letra é essa? Hã? L. Meu Deus, é forte, pai. Meu Deus. Só me diz sim ou não. A letra que eu escrevi representa alguma coisa para você, sim ou não? Sim. Meu Deus, aleluia. Por quê? Eu via corrente nos teus pés te prendendo para você não avançar. Mas eu vi um demônio que gritava: hoje eu solto a Lohane. Meu Deus, aleluia! Quem que é Lohane? Meu Deus, aleluia! Terra! Se tu tá comigo, Deus, renova ela agora! Disse, a dor da perda não vai ser maior do que a dor da conquista. Deus disse, eu visito a palavra Pai hoje, ele é braca, lavarás. Eu visito a palavra Pai hoje, ele é braca, lavarás. Porque o que te ensinou ainda está vivo dentro de você. O Deus de Israel disse, prepara, filha. Oh, ele é braca, lavarás. Porque a oferta que tu está fazendo hoje é para Deus quebrar a corrente dentro da tua casa. Porque eu vejo Deus entrando com libertação. Deus disse para mim, tu não gerou para maldição. Tu não gerou para maldição. Tu pediste, Deus, fala comigo. Tu disse, Deus, fala comigo. Quando eu falei assim, pastor, oferta de R$500, ela disse, sou eu, Deus. Deus disse, eu vou honrar tua oferta, eu vou honrar tua oferta, porque muita gente não dá nada por ti, mas vai saber que o que eu tenho contigo, ele é prontécia, está em cima do altar. Prepara teu coração, porque a aliança que se quebrou no passado não será mais forte do que a promessa que eu tenho contigo. Quantas vezes você já veio aqui? Hã? A primeira vez? Fala com a pessoa que está do seu lado, aceita que dói menos. Eita! Alguém pode me informar onde que está meu celular? Tá com quem? Obrigado,
Gabriel, porque senão eles estão falando que eu estou recebendo informação no celular. Tá? Tem algum ponto aqui no meu ouvido? Tem? Ah. Ligado. Wi-Fi tá ligado. Conexão é direto. Aleluia. Cavala, cavala.